Hoje nós iremos falar de um perfumaço da Nuance Yellow. Eu vou dizer para vocês que, na minha opinião, esta é uma das melhores fragrâncias já feitas na perfumaria nacional e, principalmente, um dos melhores perfumes também da casa Nuance Yellow. Estou falando do El Elyon. Essa fragrância é simplesmente inspirada em também um dos melhores perfumes de nicho da minha coleção. Vocês vão ouvir muito essa palavra hoje, viu, galera? Porque realmente essa fragrância ficou um espetáculo. Eu vou dizer para vocês que eu já conheci vários inspirados em perfumes da Initio Parfums Privé. Essa fragrância aqui é inspirada no Side Effect. Bom, eu já conheci perfumes árabes inspirados no Oud for Greyness, já conheci perfumes inspirados no Side Effect de várias marcas, tá? Principalmente de perfumaria árabe, e não teve uma empresa sequer que conseguiu fazer o DNA da Initio, uma coisa que a gente só sente realmente nas fragrâncias da marca. Bom, a Nuance Yellow foi a empresa que mais conseguiu chegar próximo deste DNA. E eu tô muito ansioso para borrifar esse perfume aqui hoje para contar um pouquinho dele para vocês. Sem mais delongas, roda a vinheta aí, papai. Bom, galera, tem aquela história que vocês já sabem, mas que é muito, muito, muito importante para começar esse vídeo. Se você gosta e quer apoiar o meu trabalho, só te peço uma coisa, eu fico muito grato com isso. Deixa o seu like, isso me ajuda demais. Olha só, tô aqui te entregando esse conteúdo top e, de graça, te peço apenas isso. Deixa o like, compartilha, comenta bastante aqui, ó. Comenta o perfume que você tá usando nesse vídeo, qual é a cidade que você tá falando. Comenta aqui, deixa bastante comentário, bastante like, compartilha e, claro, se inscreve no canal. Provavelmente, nesse vídeo, já vamos estar chegando aí perto dos 300 mil seguidores. Gente, olha que loucura, eu não esperava que fosse chegar nesse número assim tão rápido, né? Aliás, rápido entre aspas, estamos há 7 anos aqui, mas olha, mesmo assim, 300 mil seguidores é muita coisa, mas eu conto com seu apoio para se inscrever, compartilhar e ativar o sininho, tá bom? O link da Nuance Yellow tá aqui na descrição, sem segredo, vocês já sabem como comprar. Arrasta dela para cima, link do site aqui na descrição do vídeo. Fechado? Vamos lá então, galera. Essa daqui é a caixa, eu vou dizer para vocês que foi a caixa mais bonita da Nuance Yellow que eu já vi. Como vocês estão vendo aqui, o perfume é na concentração Eau de Parfum, beleza? Aqui, olha só que caixa linda, All Black, eu realmente gostei demais. Todos os perfumes da Nuance Yellow são homologados, né, com selo da Anvisa, não testados em animais. E agora vem também essa parte aqui branca, olha só que legal, com toda a composição do perfume. Eles deram uma melhorada nessa parte, nesse selo aqui, achei bem, bem interessante. Aqui em cima, logo da Nuance Yellow também. Olha, a gente vê cada vez mais, galera, essa empresa caminhando para um patamar de qualidade, sabe? Espetacular, dá muito, muito orgulho da perfumaria nacional. Eu vou dizer para vocês que essa fragrância aqui da Nuance Yellow, ele custa no site deles, deixa eu olhar aqui, ó, por volta de 179, quer ver? Vou dar uma olhadinha no site rapidão, porque, peraí que me fugiu o preço, deixa eu entrar aqui, ó. Site da Nuance Yellow, beleza, já tô aqui. Vou pedir pro querido Felipe Leal, nosso editor, colocar na tela aí também, ó, o preço que você encontra ele no site, ó. El Elyon, El Elyon, vamos lá, ó, 179, não, assim... É simplesmente inacreditável que este perfume custe R$1,79. Uma fragrância na concentração Parfum, ou de Parfum no caso, de 100ml, numa similaridade e numa qualidade que essa fragrância entrega, é simplesmente assim surreal. Se esse perfume fosse envasado na perfumaria árabe ou até mesmo na perfumaria convencional designer, você pode ter certeza que é um perfume para custar aqui R$400, R$500, tranquilo. Nessa qualidade, então, tranquilo mesmo, tá bom? Vamos lá, então, sem mais delongas para este momento que vocês querem, eu sei. Bom, borrifo ele em mim? Vou borrifar em mim, vai, ó. 1, 2... Aproveite para entender a quantidade de borrifadas, tá? É uma fragrância muito intensa, uma bomba atômica, ó. 3, 4. Eu gosto de usar assim, tá? Perfume. 5, 6. Olha,
Isso já é um exagero. Dessa forma que eu borrifei aqui, você já vai ter uma grande performance. Desse jeito aqui, você já pode colocar aqui na pele uma fixação de 12, 13 horas de boa. Agora, se você quiser chegar a 15, 16 horas para esse perfume grudar na alma, você manda aqui, ó. Mandei 6, 7, 8, ó, 9, 10. Desse jeito aqui, meu amigo, que eu fiz, borrifando na roupa, aqui por dentro, cara, você pode botar aqui 15, 16 horas. É um perfume que gruda. Gruda na pele, gruda na roupa, realmente fixa e projeta muito, tá? Como eu borrifei aqui, bom, vou mandar aqui pra gente poder sentir juntos e falar sobre ele. Vem comigo. Ah, galera. Se bem que eu nem precisava fazer isso, porque o cheiro tá aqui, ó. O cheiro tá projetando, tá exalando demais. Mas é só pra sentir ele mais pertinho, ó. Uau! Uau, uau, uau. O cheiro desse perfume é simplesmente um absurdo. Como eu falei pra vocês, galera, olha, essa fragrância aqui é inspirada no monstruoso side effect da casa Início Parfums Privé. E eu preciso dizer pra vocês que a Início Parfums Privé é hoje uma das minhas casas de nicho favoritas, tá? Prateleira de cima. Inclusive a minha, ali ó, Nishane, Início, Creed, Parfums de Marly, Zerjoff, Amouage. Marcas de prateleira de cima, né? Junto ali também, ó, Francis Curjan, Tiziana Terenzi, enfim. Tom Ford tá ali também, Maison Margiela, mas olha, Início tá acima, tá? Vai estar no patamar ali de Francis Curjan, Nishane, Creed, Amouage, Zerjoff. Então assim, é uma qualidade surreal de ingredientes de construção olfativa. E como eu falei pra vocês, a Início, ela tem um DNA, né? O DNA Início, que você sente no Wood for Greatness, no Wood for Happiness e no Blessed Baraka, em vários perfumes. O side effect também. E eu não consegui sentir uma marca, nem os perfumes árabes, tá? Nenhum. Até mesmo os perfumes de R$400 não conseguiram reproduzir o DNA. Eu não sei como a Nuancielo conseguiu trazer esse DNA Início que de fato remete, parece que você tá sentindo um flanker, alguma coisa. É 100% igual? Não, galera. Os perfumes da Início custam R$3.000, tá? R$3.500. Aqui a gente tem uma fragrância de 179 que poderia custar 400. Poderia custar 400 de boa. Mas mesmo assim, mesmo que ele custasse 400, tá? A gente tem ali um perfume de nicho com matérias-primas, pô, muitas matérias-primas naturais, essa história toda, né? Então a gente tem uma qualidade diferenciada, é óbvio. Porém, dentro do possível, dentro do custo-benefício aqui, né? Nessa faixa de preço, tá muito legal. E vai te entregar, sim, uma experiência que remete muito à casa Início Parfums Privé. É claro que o original é o original, os detalhes, né? A diferença dos detalhes ali, você vai ter uma qualidade melhor no original. Mas aqui tá muito bom. Agora eu quero fazer um parênteses, tá? Com toda a sinceridade do mundo. Essa fragrância aqui, na boa, ela dá uma surra de verdade. Teste você e me fale depois. Eu quero que a galera que conhece já o Mid da Nuancielo, o Efrate, o Gladius, né? Os perfumes tops deles aí, o Ivo, comente aqui embaixo também. E pra você que já comprou essa fragrância, comente também. Olha, essa fragrância dá uma surra, sem exagero, em muitos perfumes importados, hein? Designers. Por exemplo, tem muitos perfumes da Calvin Klein, até mesmo da Hugo Boss, que levam uma surra. Uma surra dessa fragrância. Não estou dizendo aqui inferiorizando as marcas designers, não. Tem perfumes da Calvin Klein, da Boss, que estão no mesmo nível, até melhores também, claro. Mas essa fragrância dá uma surra em boa parte da perfumaria importada e também, diga-se de passagem, da perfumaria nacional. É uma fragrância aqui que dá uma surra também em várias marcas nacionais famosas. Não em todos, não vou generalizar, mas em muitas coisas que existem. O que eu quero dizer, resumindo, é que é um perfume acima da média no quesito qualidade. Você vai aqui, ó, se dá bem.
Literalmente parece uma fragrância cara. Tem cheiro de magnata, tem cheiro de rico. Parece perfume caríssimo, tá bom? Vamos lá então, galera. A embalagem vocês viram aqui, ó. Lindamente aqui. Esse pedaço aqui de corino, né? Na parte de cima. Esse display também tá bem bonito. Recentemente eles deram uma melhorada. A tampa continua a mesma. É uma tampa teoricamente simples, né? E o borrifador, a válvula, é realmente muito boa. Tem controle de intensidade, borrifadas mais curtas e borrifadas maiores também, tá bom? Vamos falar das notas desse perfume, então. O que você vai sentir quando você borrifar El Elyon de Nuancielo? Bom, a gente precisa falar, claro, como eu disse, do DNA início. Por mais que essa fragrância aqui, a gente não vê na descrição de notas dela que tem a nota de oud, não tá escrito, mas ela tem. Tem aquele DNA início, tem aquele acorde de oud, com aquela pegada de especiarias, aquela noz moscada, né? Aquelas especiarias. Então ele tem esse DNA que remete muito à perfumaria árabe. Não é um perfume árabe, nem mesmo a marca início, mas é toda inspirada nessa história de misticismo do Oriente Médio, essas coisas assim, tá? Então tem uma estrutura e a início Parfums Privé trabalha o oud com uma forma magistral, assim. Pra quem não sabe, a início é da mesmo grupo, tá? Do mesmo dono de Parfums de Marly. Então o que você sente ali no Altani, no Carlyle, nessas fragrâncias, cara, que tem assim um oud maravilhoso, tem uma construção incrível e é um oud fácil de usar, né? Feito com notas ali de couro, com baunilha. É um oud muito fácil de usar. Não é aquele oud pesadão, difícil, mais conhecido da perfumaria árabe tradicional, aquele oud com rosa, cravo, não. Cravo flor, né? Rosa, não. Rosa turca. Não, é um oud fácil de usar. Eu falei rosa e cravo porque geralmente na perfumaria árabe tem o oud com essa pegada de rosa turca ou cravo-flor, né? Aquele oud mais difícil, mais sujão. Não, aqui a gente tem já um oud muito fácil de usar, com essa proposta um pouco mais gourmand, essa ideia de baunilha e tal. É maravilhoso, ok? Então, esse DNA início tá presente aqui. Bom, fora isso, o que tem nesse perfume que realmente diferencia ele, né? Do Oud for Greyness da vida e de outras fragrâncias da marca. Ele tem uma estrutura olfativa que tem várias notas, mas que tem quatro notas aqui em destaque. A gente tem que começar pela canela. Então, amantes de canela, quem curte tobacco vanille, quem curte Herod ou Herod de Parfums de Marly, fragrâncias com destaque para essa nota na perfumaria de nicho, ok? Principalmente a mistura de canela com tabaco. Quem curte essa combinação vai pirar nessa fragrância. Escuta aqui bem, vai pirar nessa fragrância. Se você é um amante da nota de tabaco na perfumaria, se você já usou o Mid da Nuancielo, até mesmo o original, o Naxos de Zerjoff, ou até mesmo o Tobacco Vanille, se você na perfumaria designer já gostou de Burberry London, de Versace The Dreamer, Dolce Gabbana The One na versão Old Parfum, se você é amante dessa nota de tabaco, Bulgari Man in Black também tem isso, né? Tabaco com especiarias e couro. Enfim, você precisa conhecer essa fragrância. Cara, olha, se você gosta da nota de tabaco, vai por mim. Você vai pirar nesse perfume aqui. Então, tabaco, muito interessante. O tabaco aqui, fácil de usar também. Herbal, mas adocicado, com essa estrutura agradável, que pode remeter um pouco à charutaria. Não tem cheiro de cinzeiro, não tem cheiro de fumaça de cigarro, nada a ver. É aquele cheiro herbal mesmo de charutaria, do tabaco folha, tabaco fumo, algo assim, tá? Não tem cheiro de fumaça nem de cigarro, tá? É um cheiro adocicado, pra quem não sabe, o tabaco na perfumaria. Então, tabaco, canela. Muita canela e, como eu falei pra vocês, coberta aqui com aquela estrutura de especiarias, noz moscada, notinhas picantes, enfim. Principalmente um pouquinho de noz moscada aqui presente, junto com a canela. Sutilmente aqui, cardamomo, algumas especiarias, mas mais presente noz moscada e canela. Então, noz moscada, canela, tabaco. Essa é uma fragrância que ela não tem na abertura nada, tipo assim, bergamota, isso que eu acho legal. A gente sempre vê na perfumaria um perfume começando com bergamota, limão siciliano, toranja, aí ele vai para um lado aromático, né? É meio que um padrão. A gente tem ali lavanda e tal.
E no fechamento, aquela coisinha de âmbar com baunilha, não. Esse perfume, gente, começa na voadora. Eu vou falar daqui a pouquinho um pouco mais de performance, mas é uma fragrância que chega na porrada. Já começa na canela, já começa arrebentando já. Canela, especiaria, tabaco, pau, porrada, desde o primeiro momento. Então é um perfume de projeção, de alcance, de impacto, tá? Vou falar de performance, mas já estou dizendo que ele é potente, beleza? Então aqui, galera, canela, tabaco, baunilha em destaque, todas aquelas especiarias que eu já mencionei, e a fantástica nota de rum. Rum com vanila. Uau, uau, uau. Vou até sentir de novo. Uau, é simplesmente um absurdo, galera. Como eu falei pra vocês, pra quem pira nessa estrutura de Bulgari Man in Black, perfumes nessa vibe, tá? Spice Bomb. Se você é fã dessas linhas que eu estou falando aí, até mesmo se você já usou o Amillion, não tem nada a ver com o Amillion. Pra mim isso daqui, o cheiro é bem melhor, inclusive, tá? Mas se você curte essa vibe de especiaria mais quente, dá uma chance pra esse cara que eu acho que você vai se apaixonar. É bem provável que seja, talvez, a sua assinatura da noite, pra dias mais frios, principalmente agora, né? Em outono e inverno. Então é isso, galera. Essa é a estrutura olfativa dele. Destaque pra tabaco, canela, rum e baunilha. Só pra finalizar, a nota de rum aqui, incrível, muito presente, licorosa, alcoólica, com aquela sensação de barril de carvalho junto. Então ele tem um pouco do amadeirado. Traz o Woody também, muito importante falar. Woody aqui é uma assinatura da mesma forma que Woody for Greatness, tá? E a Nuancielo conseguiu reproduzir de maneira incrível esse DNA do Woody, da Início Parfums Privé. Eu não sei como eles conseguiram, mas eles conseguiram. Quando eu falo eu não sei como, é dentro desse preço. De verdade, não sei como, tá bom? Notas é isso. Performance, brutal, explosivo, 14, 15, 16 horas na pele. Sem problemas com performance aqui, tá? É, referência dentro da Nuancielo, pra quem já usou Mid, Efrate, vai pirar. São cheiros totalmente diferentes, mas você vai pirar, beleza? Performance é isso. Projeção de 4 horas alta, domina o ambiente, é uma fragrância que chega chegando na pistolada, na voadora, perfume muito potente, marca presença. Cuidado nas borrifadas, né? Eu sou exagerado mesmo, mas é por aí, de 6 aí, de 4 a 10 borrifadas, eu acho que no máximo, pra você já ter uma performance incrível, avassaladora mesmo, tá? Ocasiões, eu acho que tá bem claro aqui, né, gente? Perfume quente desse jeito, pesado, com tabaco, tabaco, baunilha, essa pegada de oud, especiarias, canela, não tem como, tem que ser pra noite. Da mesma vibe que eu falei, Bulgari Man in Black, Herald Parfums de Marly, tobacco, vanille, perfume pesadão, noturno, quente, sexy. Porém, eu acho ele muito mais fácil na questão de usabilidade do que o Tom Ford Tobacco Vanilla. Eu acho o Tobacco Vanilla mais pesadão, um tabaco mais carregado. Aqui a gente tem um tabaco bem equilibrado com a baunilha e esse acorde de oud abaunilhado da Início. Então eu acho ele mais fácil, tá? Muito mais fácil de usar do que o Tobacco Vanilla, diga-se de passagem. E até um pouco mais fácil que o Mid, ou no caso o Naxxus da Zerjoff. Eu acho ele mais fácil que o Mid, porque o Mid traz muito mel, né? Então ele é carregado no mel, ele é um pouco mais adocicado. Aqui a gente tem um perfume mais equilibrado. Pelo menos pra mim, pro meu gosto olfativo, é uma fragrância noturna muito mais tranquila, muito mais fácil de usar, na minha opinião. Chega ali no caminho do Bulgari Man in Black, que é um pouco mais equilibrado, né? Então ele segue mais ou menos essa vibe. No entanto, voltando para ocasiões, pode ser a sua assinatura para a noite, tá? Por que que eu digo assinatura? Porque ele tem cheiro de rico também. Ele tem essa vibe potente, sensual, quente, mas ele tem cheiro de poder e riqueza, ele tem um cheiro de magnata. Então, é uma fragrância para você usar, tanto para um casamento, você vai dosar as borrifadas aí, por favor, umas 4, 5 borrifadas, para não aparecer mais que o noivo. Se você for o noivo, pode mandar uma 7, talvez, tá? Mas usa um pouquinho antes de sair de casa, para ele já assentar um pouquinho, saindo uma horinha de casa, pelo menos, tá? Porque senão você pode sufocar até a sua noiva, até o padre, sei lá, o pastor na igreja. Porque, olha, vou te falar, ele é potente, né? Mas enfim, é um perfume para realmente marcar.
marcar a presença. Ele tem essa vibe que pode ser usado com social, sim, pelo nível de elegância, pelo wood que ele carrega, pelo rum, né? Então ele tem essa onda, sim. Então dá pra você usar pra um momento à noite, pra uma convenção de negócios, até pra uma negociação, né? Num ambiente climatizado com terno e gravata, mas aí controle esse dedinho. Se for pra uma reunião numa sala fechada, cara, pelo amor de Deus, 3, 4 borrifadas, hein? Senão você vai passar vergonha, porque ele vai sufocar e pode incomodar. Então, assim, o ideal seria pra noite, pra momentos de sedução. Balada, coisas assim, pra chamar atenção. Perfume impactante, matador. Balada, principalmente. Mas ele tem versatilidade. Dá pra ir pra um casamento, dá pra uma reunião de negócios? Até dá. Controle as borrifadas, tá bom? É chique, é elegante, é poderoso e é sexy. Então esse é o perfumaço El Elyon da Nuance, inspirado no Side Effect da casa Início Parfums Privé. Olha, espero que você tenha curtido esse vídeo, foi feito com muito carinho, de coração, com muito amor aqui. Deixa bastante comentário, eu quero saber a sua opinião sobre ele. O site da Nuance, o link está aqui na descrição. Beijo e até a próxima. Valeu! We'll be right back.